Shalom, queridos irmãos, aqui é o pastor Alexandre e eu gostaria de compartilhar com vocês um devocional para que assim o coração de cada um dos irmãos possa ser alentado, aquecido e refrigerado pela palavra de Deus, que é de forma contundente o elixir mais indicado para esses momentos que nós estamos vivendo na nossa pátria e também em alguns países do mundo. Eu gostaria de compartilhar com vocês um texto que está lá em Abacuque, capítulo 3, dos versículos 17 a 19. Abra sua Bíblia. E o tema desse devocional tem como título Além das Circunstâncias. Abacuque, profeta Abacuque, capítulo 3, nós vamos ler os versículos 17 a 19, que diz assim: Porque ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, ainda que decepcione o produto da oliveira e os campos não produzam mantimento, ainda que as ovelhas da malhada sejam arrebatadas e nos currais não haja gado, todavia eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. O Senhor Deus é a minha força e fará os meus pés como os das servas e me fará andar sobre as minhas alturas. Deus abençoe ricamente a leitura da sua bendita palavra em cada coração. Após a leitura desse texto, me veio à mente duas perguntas, duas questões que eu gostaria de compartilhar com os amados irmãos. A primeira: como você lida com a vida quando as circunstâncias são favoráveis? Quando tudo vai bem, quando tudo está caminhando bem, as coisas estão acontecendo a seu favor, como você espera, planejado, tudo aquilo que você trabalhou para conquistar, e as coisas estão indo bem, graças a Deus. Como é que você lida com a vida? Qual é a maneira que você lida com a questão da vida? E a segunda pergunta é a seguinte: como você lida com a vida quando as circunstâncias são desfavoráveis? Então, a primeira pergunta: como é que você lida quando tudo vai bem, das circunstâncias são favoráveis? E a segunda pergunta é: como você lida com a vida quando as circunstâncias são desfavoráveis? Circunstância favorável é aquela que, ao ler o texto da Sagrada Escritura, aqui no profeta Abacuque, vem à nossa mente, ao nosso coração. Por exemplo, no que você está seguro? Ou em quem você está seguro, né? No crescimento econômico do país, na prosperidade material do povo brasileiro, ou será que a sua segurança está no governo e nas promessas dos políticos? Ou talvez você está baseando a sua segurança na sua própria força, na sua capacidade, na confiança que você tem em si mesmo, na capacidade humana, na força do braço, na saúde e etc. Nas circunstâncias favoráveis da vida, nós poderíamos dizer. Então, essa é a primeira pergunta. A segunda pergunta é: e quando as circunstâncias são desfavoráveis? Quando as circunstâncias mudam? Quando você tem que enfrentar o coronavírus, por exemplo, né? Na circunstância desfavorável da vida, o profeta pontua as seguintes questões. Conta comigo novamente para o texto de Abacuque, capítulo 3, e o versículo 17, que diz: Porque ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, ainda que decepcione o produto da oliveira, e os campos não produzam mantimento, ainda que as ovelhas da malhada sejam arrebatadas, e nos currais não haja gado. O que de fato quer dizer isso aqui? Quer dizer que é o seguinte: quando o supérfluo falta, você até pode conviver com isso, não é verdade? Mas e se o básico, aquilo que é necessário, aquilo que é fundamental, fica difícil e escasso? E aqui o profeta está chamando nossa atenção para isso. Quando ele diz que a figueira não floresceu, que não há fruto na videira, né? E que a oliveira também não produz, quando não há o gado para o mantimento, quando as ovelhas foram levadas e quando o curral, então, está vazio, sem gado. Como é que funciona?
na sua mente ou no seu coração, quando as circunstâncias da vida não são favoráveis. É claro que a primeira é fácil, nós já pontuamos, quando tudo vai bem, não tem do que se queixar, não tem do que reclamar, e é só seguir a vida. Mas e quando tudo, nem tudo, melhor dizendo, vai bem? Bem, como se alegrar no Senhor quando falta o pão? É isso que o profeta está querendo te ensinar. E olha só no versículo 18. Todavia, eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. E o pão aqui é num sentido genérico. Pode ser qualquer coisa que você precise ou deseja ou acha necessário e importante para você continuar na presença do Senhor. Então, isso é o pão no linguajar bíblico, tá bom? Já no versículo 19, nós temos a resposta do profeta. E a resposta é quando o Senhor é a nossa força. Olha só. O Senhor Deus é minha força e fará os meus pés como os das cervas e me fará andar sobre as minhas alturas. Bem, quando o Senhor é a sua força, os seus pés serão como o do cervo. Ou seja, você andará nas alturas acima das circunstâncias favoráveis da vida. Cervo é o nome bíblico para o veado, caça apreciada na época bíblica em Israel até nos dias atuais. Na Bíblia, o cervo é admirado por sua agilidade e graciosidade, sua capacidade de perceber o perigo e a sua grande velocidade. Os autores bíblicos também notavam o cuidado que esse animal tem para com seus filhotes, em sustentá-los, em alimentá-los, em protegê-los, em dar aquilo que eles precisam para crescer, se desenvolverem e seguirem em frente. Isaías escreveu sobre o sentimento de gozo e satisfação quando os coxos saltarão como cervos, vendo aí o aspecto messiânico, profético, escatológico, né? Olha só, acompanhe comigo, vá agora comigo no profeta Isaías. E olha só o que nós encontramos em Isaías capítulo 35, no versículo 6. Nós vemos o seguinte nas Sagradas Escrituras. Profeta Isaías capítulo 35, versículo 6, está escrito assim: então os coxos saltarão como cervos, e a língua dos mudos cantará, porque as águas arrebentarão no deserto e ribeiros no ermo. Essa é a prosperidade, verdadeira prosperidade que vem do Senhor no momento de grande necessidade. Não podemos esquecer o longo caminho que esse animal percorria em busca de água na estação da seca, quando a terra de Israel não produzia a água para os animais como os cervos. Lá no profeta Isaías também, no capítulo 42, versículo 1, nós lemos o seguinte. Profeta Isaías 42, 1. Eis aqui o meu servo, a quem sustento, o meu eleito, em quem se compraz a minha alma. Uso o meu espírito sobre ele, ele trará justiça aos gentios. Esse é um termo que fala sobre o Messias, o Senhor Jesus. É ele que vai realmente trazer aquilo que a nossa alma necessita e que ele compraz, que agrada, que preenche aquilo que é de vazio existencial na nossa vida. Mas também, no Salmo, nós encontramos uma mensagem sobre o cervo que é bem interessante. Eu convido você a ir até lá agora, no Salmo de número 42. E vamos ler também o versículo 1, que diz assim a palavra do nosso Deus. Salmo de número 42, versículo 1 diz: assim como o cervo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. Quando tudo vai bem, como é que a sua alma se inclina ao Senhor? Em gozo, em alegria? E quando tudo vai mal, como é que a sua alma se inclina ao Senhor? Buscando dele a água que sacia a sua alma, que preenche o seu vazio existencial, que te preenche de Deus, que é tudo na nossa vida. O profeta Abacuque te ensina de forma poética e profunda que a sua confiança, segurança e felicidade estão além das circunstâncias favoráveis ou desfavoráveis da vida.
pois ela está baseada no Deus imutável, sem sombra de variação, no Deus vivo e verdadeiro que não muda. O Deus do profeta que revela e mostra que está acima, muito acima das circunstâncias, não é? Nele você pode confiar e cantar. Não olhe circunstâncias, não, não, não. Olhe o seu amor, não me guio por vistas, alegre estou. Ou ainda, o meu Deus é o Deus do impossível e fará o impossível por você. Você acredita nisso? Então abrace essa palavra no seu coração. E com certeza, esse é o Deus que pregamos, esse é o Deus que conhecemos, é desse Deus que nós anunciamos e é desse Deus que nós queremos que você... E é com esse Deus que queremos que você viva a cada dia, nas circunstâncias favoráveis ou nas circunstâncias desfavoráveis. Que o eterno Deus de Israel, supridor de todas as nossas necessidades, te abençoe em nome de Jesus. Amém.